Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito, Alta Renda, e hoje eu quero falar com você sobre esse cartão aqui, o Visa Livre, tá certo? Eu já postei no Facebook e no Instagram a matéria sobre a Livre, e hoje eu vou falar desse cartão, que é um cartão de débito para ser utilizado em lojas e crédito em sites internacionais. No mundo inteiro pode ser usado esse cartão, que é o cartão Livre, pessoa física, e tem também para pessoa jurídica, mas nós vamos falar hoje somente para pessoa física, tá certo? Tem pessoa jurídica, tem maquininha de cartão da Livre, mas nós vamos focar hoje somente na pessoa física e na conta corrente. Então eu quero mostrar para vocês via aqui no site mesmo da Livre, para vocês conhecerem um pouquinho da plataforma, né? E como adquirir esse cartão. Tá certo? Vou falar de taxas e tudo mais, mas eu quero mostrar principalmente a plataforma Livre para você que tem problema aí com conta corrente de banco, tá com nome restrito no SPC, Serasa, pode ter esse cartão e pode ter uma conta corrente digital, tá certo? Então vou trabalhar com vocês hoje com esse cartão chamado Livre Visa, tá certo? Eu quero mostrar para vocês. A plataforma é simples. Você vai fazer o pedido do cartão, eu vou deixar aqui o link para vocês, que é www.altarenda.livre.com.br, e você vai solicitar o cartão. Solicite o cartão com seus dados, é simples. Solicite o seu. R$19,90 para solicitar o cartão, tá certo? E aí você vai colocar o seu e-mail, a sua senha, tá certo? Aqui ó, e-mail e senha. Você vai colocar seu nome, o seu CPF, RG, data de nascimento, nome da mãe, CEP e pronto, enviar. Feito isso, você recebe o boleto. Vai gerar aqui para você clicar e gerar o boleto. Você gera o boleto e paga R$19,90 e vai receber o cartão bem rápido na sua casa. O meu demorou 7 dias, então foi muito rápido. Eu achei muito rápido o meu cartão quando eu fiz ele e solicitei, demorou 7 dias, tá certo? Vamos lá então entrar na plataforma Livre. Então, chegando o cartão na sua casa, você vai entrar neste site aqui, ó. Por enquanto, eles estão sem o aplicativo do celular, mas você pode acessar pelo Google Chrome ou pelo dispositivo do celular, mas não por aplicativo, tá certo? Pela internet. Então, vocês vão acessar o site www.livre.com.br, ativar o meu cartão. Quando vocês colocarem ativar o meu cartão, vocês vão colocar o seu e-mail, aqui seu e-mail e sua senha e vai entrar, tá certo? E aí você vai colocar como nova conta ativar. Feito isso, você vai entrar na conta da Livre e aí vai entrar nessa plataforma aqui, tá? Então vamos acompanhar aqui passo a passo e quando chegar na hora do cartão eu falo com vocês. Então essa é a visão que tem: conta corrente e cartão, porque são coisas diferentes. Eu vou colocar dinheiro na conta corrente e posso transferir para o meu cartão, tá certo? Então vamos ver o que a gente vai enxergar aqui. Eu posso fazer um depósito, tá certo? Um depósito eu vou gerar para vocês verem aqui, tá? Vou colocar exemplo R$ 50 e vou gerar boleto. Então eu posso vir aqui, contas de outros bancos, né? E cadastrar. Olha pra você que legal aqui, ó. Eu vou clicar aqui, vai aparecer os bancos: Banco do Brasil, Banco da Amazônia, Banco do Nordeste, e eu escolho o banco que eu quero transferir. Cadastramento de contas. Você vai cadastrar então as contas, contas.banco, e contas cadastradas você vai enxergar aqui as contas que você cadastrou. Tá? Clicando aqui, aparece as contas que você cadastrou. Você pode transferir para qualquer banco, pode ser banco digital ou banco físico, tá certo? Transferência. Você pode transferir entre conta da Livre para Livre. Você pode transferir para o cartão Livre. Então, vamos supor que você tem dinheiro na conta, tá? Você tem dinheiro aqui na conta e você quer transferir para o cartão, que é o cartão que eu tenho, que eu mostrei para vocês, que é esse cartão Livre. Você pode transferir o dinheiro para cá e fazer compras com o cartão ou deixar o dinheiro na sua conta corrente da Livre, tá certo? Recebimento de cobrança, bem legal também aqui. Aqui você pode cobrar uma pessoa por boleto, né? Então você vem aqui, ó, emitir boleto,
E o legal é que eles cobram juros, né? Então, você vai fazer o quê? Você vai colocar o nome do sacado, para quem você quer cobrar, o CPF da pessoa, o vencimento que você quer que a pessoa pague o boleto, tá certo? E aí você vai colocar o valor que a pessoa deve para você, tá? Então, o valor que ela, né? E debitar na conta corrente do Leandro Vieira, ou vai aparecer para mim aqui, a conta é nova, vai aparecer para mim aqui, cartão, ou pagar via cartão da Livre. Então eu posso pagar com meu cartão Livre ou com dinheiro da conta corrente Livre, tá? Bem legal também. Os limites que vocês estão vendo aí são limites pré-já estabelecido pela Livre. Porém, eu posso pedir para a Livre aumentar os meus limites. Tá? Então, por exemplo, pagamento de conta, 15 mil reais é o máximo. Se eu quiser pagar um boleto de 50 mil reais, eu posso. Eu ligo na Livre, falo para a Livre, eu mando e-mail, seja lá a forma que você quer falar com eles, fala: Livre, eu quero que você aumente minha conta de pagamento de contas para 50 mil reais. Eles vão aumentar para você, tá certo? Então, tem a taxa, logicamente, mas você conta de 50 mil, vai pagar. 70 mil, vai pagar também, tá ok? Aí aqui em meus cartões, você vai clicar no novo cartão, logicamente, né? E nesse aqui que é onde você vai desbloquear o cartão Livre. Porque quando eu faço esse cadastro aqui, eu desbloqueei a minha conta corrente. E agora eu vou desbloquear o meu cartão. Então, CPF seu, o número do seu cartão, tá certo? O número do seu cartão Livre. E você vai criar uma senha de quatro números, que é aqui que vai gerar a sua senha de quatro números do cartão Livre, tá certo? Você tem uma senha para entrar na conta corrente e uma senha para sacar dinheiro, fazer compras com cartão de débito, tá certo? Então, senha é essa de quatro números que você vai criar. E feito aqui, adicionar cartão, o seu cartão está desbloqueado, tá certo? Em minha conta, você tem o prazo de tarifa, mudar de senha, financeiro e desconectar. Então, eu vou entrar agora com vocês nas tarifas. Ou seja, você não vai pagar nada para processar o cartão, né? Tarifa de boleto, R$ 4,90. Esse boleto aqui seria boleto de cobrança, tá certo? Então, se você fizer um boleto para cobrar uma pessoa, você vai pagar R$ 4,90, tá certo? Esse limite de 5 mil máximo, ele pode ser alterado. Você liga na Livre e pode alterar. Então, da Livre, você vai pagar R$ 1 por transferência, tá certo? Esses valores, tá bom? Quem usa mais que isso, pode pedir para alterar, tá ok? Tarifa de transferência para outros bancos, R$ 14,90. Então, se você quiser fazer uma transferência do seu dinheiro de emergência da Livre para o banco, por exemplo, do Brasil, você vai pagar R$ 14,90, tá bom? Se você fizer essa transferência. Tarifa de recarga via boleto, o que que é isso? Se você fizer uma recarga de R$ 100 mil na conta da Livre, você vai pagar apenas R$ 2,50 por essa recarga, tá? Se você fizer uma recarga de R$ 50, vai pagar R$ 2,50 também. Então é bom você fazer uma recarga cheia para você não ter que ficar pagando picadinho R$ 2,50. Faça uma recarga legal, que dá para você usar o mês inteiro, e paga apenas R$ 2,50, tá bom? Pagamento de contas, R$ 1. Então você quer pagar água, luz, telefone, cinco boletos, você vai pagar R$ 1 por boleto, tá ok? E venda livre cartão de crédito, pessoa jurídica, taxa de depositante isento. Tá certo? Então essas são as tarifas. R$19,90 é o cartão e o restante é isso daqui. Simples, fácil e rápido para entender, tá? Tem também seguro. Tem também sorteio de R$ 15 mil mensais pela Sul América. Então, se você tiver aqui o cartão Livre e a fidelidade no terceiro mês, começa a valer os benefícios do cartão Livre e outros benefícios mais que tá aqui no site livre.com. Pessoal, e antes de finalizar o vídeo, muitas pessoas me perguntam: Leandro, essa conta permite enviar dinheiro do exterior para o Brasil? Permite sim. Então você que mora no Japão, Portugal, nos Estados Unidos, seja onde for que você esteja, no outro lugar do mundo, e quiser enviar dinheiro para a sua conta no Brasil, através da conta digital Livre, ela te autoriza você fazer isso. Ela permite você fazer transferência para conta Livre em dinheiro estrangeiro, tá certo? Em moeda estrangeira, na verdade. Basta você entrar em contato com a Livre e enviar a sua remessa através da conta digital Livre. Basta você entrar em contato com eles, pegar a autorização e enviar, tá certo? Então, mais uma para vocês aí da conta digital Livre. No próximo vídeo eu vou falar para vocês como fazer compra em sites com cartão Livre e como pagar contas com cartão Livre também.
Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, esclarecendo para vocês sobre esse cartão e essa plataforma digital, que é uma conta de pagamento digital livre. Eu quero mandar um abraço para os nossos amigos Eduardo Bonzatti, de Pradópolis. Eduardo de Pradópolis, interior de São Paulo. Um abraço, meu amigo. O pessoal do Falando de Viagem, que assiste muito o nosso canal, dá aquele joinha aí, o pessoal do Falando de Viagem. Um abraço para todos vocês. Cícera Irene, de Nápoles. Um abraço, Cícera. Pessoal do Next, do Bradesco, um abraço também a todos vocês. O Fabrício de Carvalho, Rio de Janeiro, São Francisco de Itabapoana. Um abraço, Rio de Janeiro. O Tecmix, Saulo Rodrigues, São Luís do Maranhão. Um abraço, Saulo. A Dejair de Sintra, Portugal, Nova York e no Japão. O pessoal que assiste nosso canal internacional. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.